Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao meu canal para mais um vídeo. Hoje vamos fazer esse lacinho no clipe, lacinho clipe no bico de pato, hair clip, né, que chama. Vamos fazer no tema da fogueirinha, da fogueira junina, e vou estar passando o material para fazer essa fofura de lacinho hair clip no clipezinho de bico de pato. Vamos precisar de... Eu vou fazer com essa fita na cor vermelha, fita de gorgurão número 9. Vamos estar utilizando 9 centímetros, 9 centímetros de fita de gorgurão, fita número 9, com 9 centímetros. Também vamos precisar 2 pedacinhos, fita número 5, uma com 6, uma com 6 centímetros. Essa aqui é a cor laranja, esse aqui é o vermelho e esse aqui é o amarelo. Fita número 5, com 5 centímetros, com 5, né? Essa outra com 6 e essa outra com 9, fita número 9 de gorgurão. Todas são fitas de gorgurão. 2 pedaços de número 5 e uma com 9. Também vamos precisar para estar fazendo a madeira, né, da fogueira. Cada pedacinho, 3 pedacinhos desse, fita número 5. Vamos precisar de 3 pedacinhos com 3 centímetros. 3, aqui tem 3. O bico de pato já encapado. Fita número 2 para acabamento. Essa fita número 2 também para fazer esse lacinho aqui, ó. Vamos estar fazendo esse lacinho aqui do acabamento. Vamos precisar de linha e agulha para fazer o alinhavo do laço. Isqueiro, tesoura, cola quente. E vamos para o passo a passo, né, de hoje. Todas fitas seladinha. Essas aqui já estão seladas. Vamos começar pela essa fita maior aqui. Quem quiser fazer com a fita número 5 também pode. Aí usa dois pedaços de número 5. Eu vou usar só uma com a fita número 9. Aí aqui a gente vem aqui, dobra aqui no meio. Aí vem, dobra pra cá, pra esse lado aqui. Arruma. Deixa bem organizado.
põe o bico de pato para segurar. Pronto, fica assim. Agora vem com a laranja, cor de laranja, a fita número 5, cor de laranja, que é a com 6. Dobra aqui no meio, gira pra cá. Pronto, fica assim. Organiza a fita. Aí vem aqui, coloca aqui. Tem que ficar tudo bem organizado para o alinhar. Agora o amarelo. Vem aqui, dobrou aqui, virou pra cá. Pronto, fica assim. Vamos para o alinhavo. Um pontinho, 2, 3, 4, 4, 5, 6. 6 pontinhos. Tira o bico de pato. Puxa a linha. Passar mais uma vez. Aqui a linha e agulha. Ficar bem unida as fitas. Para não escapar nenhuma fitinha. Ó. Já ficou assim, ó. O foguinho da fogueira.
Vamos cortar a linha. Vamos fazer os galhinhos, a madeira da fogueira. Coloca um pouquinho de cola quente. Aí vem aqui, cola aqui, ó, uma na outra, assim. Mais outra. Dobra assim nessa posição. Aí vem aqui e passa a outra parte que tem a cola pra cá. Vamos colando aqui a madeira da fogueira. A outra parte aqui também. Vou colar agora o foguinho aqui.
Vocês que estão assistindo, deixe o seu gostei, né? Deixe o seu like, se inscreva no canal e comente o que você acha do lacinho, se acha bonito, se gostou do nosso lacinho, né? Da fogueira junina. Aqui já esfriou a cola. Vamos colar o bico de pato. Esse daqui, ó, já encapado. Venho com ele aqui, ó. Coloca aqui. Vamos passar a cola quente. Pronto, tava dando uma arrumadinha na cola quente que não queria sair cola. Sempre é assim. Dá um trabalhinho pra sair a cola. Uma fita desfiando, não pode. Pronto, agora eu vou fazer o acabamento daqui com a fita número 2, ó, passar por aqui.
põe um pouquinho de cola aqui, ó. Aí vem com a fita número 2, coloca aqui. Aí vamos, ó, passando a fita número 2 de acabamento. Corta aqui a fita. Sela, para a fita não desfiar. Tava desfiando aí, tem pouco tempo, tava desfiando, é cola dando trabalho, sem querer sair cola, é fita desfiando. Aí, vamos lá. Ó, o acabamento ficou assim. Essa parte aqui a gente cola no... Cola aqui atrás. Passa cola, cola quente. Aí vem aqui, assim, que é o acabamento. Olha, gente, como tá ficando fofo. Nosso lacinho, né? Lacinho fogueira junina. Tirando aqui os fiapos de cola. Fazer o lacinho daqui, que é isso aqui, ó. Os fiapos de cola. Pronto. Esse pedacinho número 2 tem 14 centímetros. 14 centímetros. Agora vamos fazer o lacinho. Eu pego uma pontinha de fita, né? Botar assim, ó. Desse jeito. Aí vou organizando. Essa parte aqui eu boto pra cá. Assim, ó. Faz o alinhavo.
a linha sem o nó. Três pontinhos no nosso lacinho. Agora o acabamento do lacinho, sela. Só uma voltinha de fita número 2. Cortar aqui. Selou, passou a cola. Os dedos cheios de cola. Arruma o lacinho, ó. Agora vamos colar aqui. Pronto. Ficou o nosso parzinho da fogueira junina. Deixe o seu gostei, comente e compartilhe. Pronto.
Fico aqui com esse passo a passo de hoje. Até o próximo vídeo. Muito obrigado por assistir. Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.